Yeah.
Desorganização aí, mano. Parado mó cota aí a fila aí, muita gente do lado de fora aí. Desorganização, desorganização. Tem minha mina aí, ó. Mó cota aí, ó. Que cara, do nada os caras fecharam a portaria, fechou aqui, a gente aí. Não entrou mais, mano. Os caras me deixaram um portão aberto pra todo mundo, mano. Isso aí é... Tá travando tudo. Sinal. Ó o sinal. Não tem sinal. Ó tiração, seguraram a entrada do pessoal aí, quem chegou com demorou prazo. Pra caramba, velho. Oh, e a gente não conseguiu entrar. Perdeu no primeiro tempo, mas agora vai vir o resultado. Pacaembu, um bagulho desse não acontecia, hein, mano. Caralho, hein, mano. Que como é que o desse aqui, é, irmão? Segundo tempo. Pô, lotamos aqui a Arena Barueri, chegamos juntos, todo mundo aí compareceu. E agora o Peixão com metade do incentivo. Mas é isso, pô. Segundo tempo, nós vamos meter gol. E Peixão, conta com nós sempre. Tamo junto. Horrível, horrível. Um lixo isso daí. Mas parou a fila? O que aconteceu? Parou e ficou aí o maior tempão parado aí. Mais de uma hora esperando essa porra pra entrar aí, ó. Sacanagem. Falta de respeito isso daí, ó, com o torcedor do caralho. Aí ficou aí mais de uma hora aí, ó. Vai assistir o jogo no segundo tempo aí, ó. Tá. Entrei agora. Chove, hein? Torcedor. Na fila, na fila. Polícia militar, sem problemas. Tá? Problema todo mundo de boa. 5 horas de viagem, entrou 5 horas de viagem, vim lá de promissão. Entrou no segundo tempo. Segundo tempo, entrei agora. Tudo lotado lá fora, um portão só pra entrar, aplicativo não tá rodando, tá uma bosta, cara. Acesso ridículo da arena aqui. Salve, salve. É nóis, Santos. Vamos junto. Nosso mestre. Tamo aqui. Ai, que caralho!
parceiro. Aceita cartão ou não? Dois de carne. Valeu, Goiânia, abraço! Aqui acabou, meu amigo tá ali. Acabou, aqui acabou. Não é 10 não, aqui é 15. Aqui, meu, aí. Aumentou 50%. Eu tenho outro vídeo. A gente vai precisar de 10 não. Ah, não, é inflação.